Chuvinha, chuvinha, chuvinha. Vamos ver se a gente pega um peixinho. Chuva, isso aí, galera. Estamos aqui no tanque natural hoje aqui, ó, de um amigo. Se a gente pega um peixinho aqui, hein? Tá beliscando. Tem uma tilápia grande, hein, galera. É bem manhosa aqui, hein? Tá cheio de lambari, galera, ó. Peguei uma serva aí, ó, flutuante. Chuvinha deu um tempinho. Vamos ver se sai um peixinho. Tem gente lá, galera. Tem gente lá. Olha aqui, galera. Da esquerda e da direita tá puxando. Agora afrouxou a linha aqui da direita. Vamos esticar. Começou a chuva. Nossa, agora lascou, galera. Ai, meu, puxa aí logo antes que eu comece a me molhar aqui, meu. Rapaz. Aê, galerinha. Ficou, pessoal. Tome linha. Quem será que é, hein? E agora, o passaguá, como é que eu faço? Como é que eu faço? Massinha morreu, pegou, galera. Tanquinho natural aí, ó. Quem que tá aqui? Quem que é? Quem que é, hein? Quem que é, mano? Nossa senhora, mano. Nossa senhora, galera. Cadê o passaguá, mano? Aqui o passaguá. Nossa senhora, vem pra cá, pra cá. Pra cá. Vem pra cá, filho. Olha a árvore aqui. Olha isso aqui, galera. Olha o tamanho da bruta, mano. Não, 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 não. Sai do enrosco aí, filho. Colabora, mano. Nossa senhora, mano. Meu pai do céu, cara. Como é que eu vou tirar esse peixe aqui, meu? Olha o tamanho da lapa, rapaz. Nossa senhora. Rapaz, vem cá, vem cá, vem cá. Olha, mano. Olha o tamanho da bruta, filho. Nossa, caiu o passaguá, mano. Rapaz, vem cá, vem cá, vem cá, vem cá. Olha, mano, o tamanho da bichona, mano. Massinha morreu, pegou, galera. Só vem. Nossa, não, só não. Não, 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 não. Vem cá, vem cá. Vem cá, vem cá, vem cá. Nossa, mano.
Aê! Olha isso aqui, galera. Olha. Deixa eu tirar um zoom aqui e chamar a galera ali, mano. Olha isso aqui, galera. Tamanho da tilápia. Olha. Aqui. Mostra pra eles lá. Olha. Esticou a linha aqui agora, hein, galera. Deu uma esticada na linha da hora aqui, hein. Lá, lá. Olha lá. Bateu mais um, galera. Mais uma. Quem que é, hein? Quem que é, galera? Quem que é, mano? Cadê o passaguá? Será que é mais uma, bichona? Será que é mais uma? Ai, caramba! Quem que é? Quem que é? Massinha morreu, pegou hoje num laguinho natural aqui, pessoal. Tô num tanque aqui de um amigo. Tem uns peixinhos aqui. Já vamos arriscar, né? Quem que é? Quem que é? Quem que é? Quem que é? Nossa, mano! É mais uma! Lapa, mano. Lala, chama a mamãe lá. Peguei mais uma. Rapaz, galera, mais uma, mano. Olha, cara. Olha o tamanho dessa tilápia, vi. Olha. Oh. Olha isso aqui, galera. Olha. Que belezura. Vem cá, Lala. Qual que é agora, Omar? Tilápia. Olha o tamanho dessas tilápias. Olha. Olha. Olha a qualidade dessa tilápia. Olha a boca. Isso aí, galera. Tá bom de tilápia, mano? Mais uma, hein? Vamos ver se a gente pega mais uma ou não. Nossa, tá acabando a massa, cara. Massinha de tilápia hoje aqui, hein, galera. Tô usando a massa de tilápia. Eu fiz massa esses dias de tilápia. Sobrou metade de um saquinho. E tá aqui, ó. Vamos lá. Vamos tentar de novo. Voltando a chuva, pessoal. Tá voltando a chuva, mano. Tá bom. Consegui pegar duas tilaponas já. Tá ótimo. Voltou a chover, galera. Chuvinha não deu um tempo hoje, hein? É doido. Esse lago aqui parece que tem três carpas, pessoal. Eu já peguei as três aqui. Peguei uma aqui, ó. Na época. Primeira vez que eu vim. E as outras duas foram aqui. É, galerinha. Vamos encerrar aqui, viu, meu? Não saiu a saideira, mas eu vou pegar duas tilaponas aí. Isso aí, galera. Vamos encerrar aqui. Forte abraço, fique com Deus e a gente se encontra numa próxima aí, beleza? Valeu, pessoal.